Durante a navegação na internet, usando o Google Chrome versão 70, um usuário fez o download de um arquivo com extensão PDF. Depois de alguns dias, o usuário não se lembrava mais dessa operação e, por isso, decidiu verificar o histórico dos downloads realizados. Para obter o histórico dos downloads, ele pressionou as teclas: letra A, Ctrl mais H, letra B, Ctrl mais D, letra C, Ctrl mais A, letra D, Ctrl mais N. E a letra E Ctrl mais J. Pessoal, questão perigosa pelo seguinte: muita gente pode ter confundido nessa questão a questão de ter aparecido histórico e não ter percebido que não é só o histórico, é o histórico dos downloads. Porque no Google Chrome, para visualizar o histórico, a gente pode pressionar Ctrl H. Mas para visualizar, para obter o histórico dos downloads, aí é Ctrl J. Olha o perigo, só histórico é Ctrl H. Que mostra a lista dos sites visitados por esse usuário nos últimos dias. Mas se for histórico dos downloads dos arquivos que o usuário realizou download, aí é Ctrl J da letra E de Equador. O Ctrl D que está aqui é para adicionar uma página a favoritos. O Ctrl A é para selecionar tudo. O Ctrl N é para abrir uma nova janela. Mas tudo isso eu vou mostrar na prática aqui do meu Google Chrome, então acompanha comigo. Está aqui o Google Chrome, se vocês observarem, percebe que Downloads é Ctrl J. Ctrl J, tá ali, ó que permite fazer o que o, o Ctrl J. Quando eu pressiono, ele exibe uma página com o histórico dos downloads que eu efetuei durante os últimos dias. Então ele vai mostrando aqui o histórico dos meus downloads. Se fosse só Ctrl H, aí tudo bem seria o histórico das páginas que eu visitei. Mas o Ctrl J é de fato o histórico dos downloads. Tem outras teclas de atalho que aqui também aparecem como Ctrl N, que estava ali na questão, que é nova janela. A gente tem a ideia do Ctrl A. Vamos pressionar o Ctrl A para vocês verem aqui. É quando eu pressiono no Ctrl A percebe que ele seleciona tudo quando a gente usa o Ctrl A. Então repetindo aqui, Ctrl H é só histórico, Ctrl D é adicionar a favoritos, Ctrl A é selecionar tudo, Ctrl N é nova janela e o Ctrl J é o histórico dos downloads que o usuário efetuou. Por isso a resposta da questão é a nossa letra E de Equador. Ah, desculpa, a nossa letra E de Equador. Ctrl J isso aí, sem dúvida nenhuma para a questão. Certo pessoal?